Vem jogar comigo 99 Noites na Floresta. Esse jogo foi baseado em fatos reais. Vou ler aqui uma palavra para vocês do que está escrito aqui. Denúncias foram feitas de um cachorro de pé em duas pernas de forma artificial na floresta. Na semana seguinte, 4 crianças desapareceram. Estava claro que algo estava muito, mas muito errado com aquela floresta. Após a busca da polícia, não foram encontradas pistas sobre as crianças desaparecidas. A floresta foi imediatamente fechada ao público. Você tem 99 dias para investigar os mistérios da floresta e descobrir o que está acontecendo. Bora jogar, gente. Só que dessa vez a gente vai ter uma visita especial com a minha amiga, o nome dela é Maria Luísa, e a gente vai ter a presença dela pra jogar esse jogo. Eu não consigo mostrar a voz dela, gente, porque ou eu mostrava a voz dela ou eu gravava o vídeo. Então eu vou gravar o vídeo com ela aqui perto, tá? Então bora. Vamos dar um oi pra ela aqui. Escrevendo pra ela, tá, gente? Pera aí. Escrevi, a gente vai entrar no jogo e já volto com vocês. Minha amiga ela vai falar com vocês, tá, gente? Ela tá escrevendo o nome dela. Eu sou a. Olha como é boa as línguas de sinais. Como ela fala, né? A gente vai, gente, vamos. Vamos! Bora. Volta pra cá, Maria. Não! Ela se foi. Ela se foi. Meu Deus, peraí. Vamos esperar um pouquinho da confusão. E vamos esperar ela voltar pra acabar essa confusão. Só vai nós duas. Continuando aqui, gente, eu tô esperando a Maria chegar. Ela entrou no jogo e ela não tá voltando. Ela foi levada pela aquela cabra. Tô brincando. Ela foi levada, gente. Ela foi levada pelo aquele bicho. Gente, tô esperando. Cadê a Maria, gente? Ela falou que ia sair do jogo e entrar de novo, porque ela tinha entrado em outro server. Que não era o que eu tava, né? Que a gente ia jogar em dupla. Cadê a Maria? Cadê a Maria que não chega? Pet, deixa eu mandar uma coisa pra ela. Olá, tá entrando. A minha amiga, tá, gente? Bora jogar. Você vê 99 noites, encontre as criancinhas. Oh. Tá. Já dizendo, gente, isso não é um tutorial,
tá? Não é um tutorial, ok? Não é, tá? Não é. Tá, eu vou ajudar minha amiga. E eu vou te falar um negócio pra você, gente. Na primeira noite, o bicho não te ataca, então tu pode sair na rua. Eu fazer uma coisa, eu não quero fazer, mas eu descobri que se tu fizer isso, o bicho fica com o olho vermelho. Então, eu tô fazendo, né, gente? Eu tenho uma experiência muito boa, né? Então, vou fazer. Vou fazer. Tô com medo? Tô. Acho que ele vai me matar, acho, com certeza. Mas tô nem aí, né? Se eu tô fazendo, eu tô nem aí. Né? Botar aqui pra melhorar as coisas. Uau, ela pegou um pé de coelho. Tipo, ela pegar um pra mim. Não bota na... Se ela botar... Tá, bora. Gente, eu tô com muito medo, tá? Eu tô com medo. Eu tô com medo de morrer. Eu tô com muito medo de morrer. Gente, já curte e segue pra mais vídeos assim, tá, gente? Se vocês gostaram, claro. Escreve nos comentários, gente. O próximo jogo que vocês querem que eu jogue. Ou vocês querem que eu jogue esse jogo com a minha amiga, né? Das dúvidas, o nome dela é Maria Luísa. Mariana. A cenoura não abastece em nada. Eu não sei, mas... Ai, meu Deus do céu. Corre. Tô cagada de medo. Ai, meu coração. E esse é com a águia, tá, gente? Com a águia. Espanta ele. Sai daqui, seu bicho bunda mole. Ele despawnou. Meu Deus. Tô com medo, tá, gente? Não. Não. Eu tô com medo. Pera, gente, eu vou aumentar um pouquinho o volume pra vocês escutarem mais, tá? Tô aumentando o volume. Quero ver o bicho. Ah, tá assustador já. Tô com medo.
Não, e é só o dia. É só o dia 1, 2 ainda. Ai, meu ouvido. Só consegui a comida dele. Ai, obrigado. Pegar o saco bom. É isso. Cara, é isso que eu queria ter mostrado pra vocês. Socorro. Deus, cadê a Maria? Dá uma corridinha. Da Svi. Eles gostam de mim. Não me diga, eles sobem aqui. Socorro, de uma ajuda pra Maria.
Meu Deus, socorro. Ai, ai, tadinha. Ela morreu. Vou mandar um negócio pra ela, pera aí. Vou mandar isso aqui pra ela. Eu vou em busca de bandagem. Vou correr. Meu Deus, eu tô com fome. Volta, volta pra fogueira, corre. Isso. Rápido, corre, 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 corre. Agora eu vou poder salvar a Maria. Ela vai me ajudar pra mim não morrer. Corre. Ai, socorro. Vai, Maria, vai, vai, vai. Não. Eu não acredito. Eu não acredito. Eu tô chocada. Eu estou chocada. Por que que eu morri? Me diga, me diga. Ó, gente, pera aí. Eu vou pedir pra Maria pra gente jogar com outra pessoa pra ver se a gente consegue viver. Ó, dei uma palavra com a Maria e eu falei isso aqui pra ela. Vou esperar os segundos e eu já volto com vocês.
Voltei pro início, agora vai jogar com mais pessoas, são 5 pessoas. Entramos. Como é que eu sei se a minha... Meu Deus, tá ali. Eu vou relaxar porque todas estão fazendo trabalho. Tô brincando. Vou diminuir o volume, porque tá muito alto pra mim. Muito alto mesmo. Estou servindo sorvete. Um mousse de sorvete. Ai. Nunca vou ajudar. Gente, se não acreditar, olha o tanto de coisa que a gente evoluiu. Muita coisa, né? Eu também acho. Meu Deus. Gente, se eu morrer, será que vão me salvar ou não? Eu tenho um ano, gente, e ó. Eu tô jogando com a minha amiga. Tô comendo. Onde é que eu vou botar armadilha? Como que ela morreu? Eu não entendo, ela sempre morre. Jura? Não, eu perdi a vontade de jogar. Não sei como que ela morreu. Vamos esperar. É um machado. Ah, tá. Eu quero um band-aid. Que eu vou falar melhor com uma bandagem. A noite está se aproximando. E eu não encontrei a bandagem. Eu tô procurando baús pra ver se eu encontro. Ah, é o segundo dia. Eu vou mudar onde tô indo, gente. Eu não sei se eu vou sobreviver.
Ai, ai. Vou esperar ficar dia. Já volto com vocês. Oi, gente. Ó, você tá cansado de ficar procurando filme, você tá sem opção de filme e você quer descobrir um filme novo. Gente, eu tenho um filme maravilhoso pra vocês verem. Pra quem não viu, é maravilhoso, tá? Guerreiras do K-pop, gente. Guerreiras do K-pop é uma coisa, é um filme muito bom, tá? Sobre uma menina, uma banda de K-pop que defende as pessoas dos demônios, né? Mas ó, eu não sei explicar muito o filme, porque eu não sou muito boa explicando os filmes. Mas, se você pesquisar Guerreiras do K-pop no YouTube, no TikTok, ou na Netflix, ou qualquer aplicativo de ver filme, você vai encontrar, porque ele é muito bom. Eu só não sei se vai aparecer na Disney. Mas aí vocês veem. Voltando pra cá, gente. A menina morreu. Quer dizer, a minha não, né? A minha amiga morreu. Olha ela aqui. Agora tem que procurar alguma coisa que vai salvar ela. Não sei o que vai salvar ela. Mas eu vou procurar baú. Nunca saiba que eu acho. Morri também. Eu e a Luísa. A gente morreu. E agora? O que eu vou fazer agora? Ai, ai. Então morri. E agora? Aí anoiteceu. Dia 4, pra quem nunca jogou esse jogo, acho meio impossível. Mas dia 4 vem uma gangue que vai te matar. Se você for bom no jogo, você vai conseguir matar ele. Mas, tipo assim, se você for meio igual ele, porque assim, ele não consegue matar muitas pessoas, porque eles se matam quase toda hora, igual a última vez, né? Quando eu acho que no começo do filme, do vídeo, eu acho que morri mesmo. Uhum.
Eu vou beber assim. Me salva, pelo meu Deus do céu. Me salva. Qual o nome dela? Deixa eu ver. Lilo. R$599, eu acho que é isso. Meu Deus do céu. Então foi isso, gente. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!